Iniciando a comparação, o Phantom Go 2 é um smartphone 4G dual chip com 14,5 cm de altura, 7 de largura e menos de 0,8 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy J2 Prime TV também é um aparelho 4G dual chip, mas com 14,5 cm de altura, 7,2 de largura e menos de 0,9 de espessura. Na parte da frente, o Go 2 tem tela de 5 polegadas HD, câmera frontal de 13 megapixels e flash. Já na parte da frente do J2 Prime TV, temos o display de 5 polegadas e a câmera frontal de 5 megapixels com flash. Agora, na parte traseira do Go 2, vem o sensor de digitais e a câmera principal de 13 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do J2 Prime TV traz somente a câmera principal de 8 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o Go 2 chega de fábrica com sistema Android 7.0 e processador octa-core junto com 3 GB de memória RAM. Já o J2 Prime TV vem com sistema Android 6.0 e processador quad-core ligado com 1,5 GB de RAM. Além da bateria 2500, o Go 2 tem armazenamento de 32 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 128 GB. Do outro lado, o J2 Prime TV conta com bateria 2600 e com armazenamento de 16 GB, expansível até mais 256 GB. Os destaques finais do Go 2 são o peso bem leve e a capinha extra com textura que não cai da mão e que já vem na embalagem. E os destaques finais do J2 Prime TV são a televisão digital e o design com capa que não escorrega da mão. Legal, né? Aproveite e veja dicas de aplicativos para esses dois celulares ou escreva nos comentários o último preço que você viu para eles e qual dos dois vale mais a pena.